Fala galera, tudo bem com vocês? Quer perder o medo aí da química? Né? Como fazer uma questão de pilha, de titulometria, de equilíbrio químico, deslocamento, forças intermoleculares? Então não perco, amanhã estarei trabalhando no meu aulão esses e outros temas aí das 17 às 18h30. Seja muito bem-vindo, valeu!